E agora, o Dr. Rodrigo, ortopedista, fala com você sobre a LER, lesão pelo esforço repetitivo. A pergunta é: quais os primeiros sintomas da LER e como podemos prevenir? Bom dia, Dr. Rodrigo. Bom dia, Maíta. Bom dia, telespectadores. Hoje a gente vai falar sobre uma sigla que acomete milhões de trabalhadores brasileiros, né? Que é a famosa LER, né? LER e DORT, né? A gente vai esclarecer essas denominações para ficar bem claro aí, é uma patologia tão comum, né? LER significa lesão por esforço repetitivo. E DORT, um distúrbio ósseo muscular relacionado ao trabalho. A LER, ela se caracteriza primariamente por dor em articulações, principalmente nas mãos, ao abrir e ao fechar as mãos, ocasionado principalmente por tarefas repetitivas, vibrações, movimentos vigorosos ou até mesmo por posições inadequadas durante longos períodos. Ela acomete principalmente trabalhadores braçais, que exercem muito movimento repetitivo, principalmente da área de telecomunicações, bancários, área comerciais, tecladista, desde o pessoal até também os músicos, que fazem muitos movimentos repetitivos e acabam por gerar esse processo inflamatório das articulações. Os principais diagnósticos diferenciais da LER são as tendinites, as tenossinovites, a síndrome do túnel do carpo, que também são outros tipos de patologias que podem ser agravados por esses movimentos repetitivos. Importante, quando a gente fala sobre LER, a gente falar sobre a questão da ergonomia. A ergonomia, ela é hoje uma das principais causas da LER. Por quê? A gente sabe que a ergonomia é a ciência que estuda a posição correta dentre o trabalhador e o trabalho, né? A máquina tem que estar adequada ao trabalhador, a altura da cadeira, o posicionamento da mão que vai levar ao teclado, ou mesmo a máquina que ele exerce muito movimento repetitivo, ele tem que estar ergonomicamente correto para a gente estar evitando a LER. E o tratamento da LER, inicialmente, a primeira coisa é o repouso. Muitas das vezes a gente tem que até imobilizar essa articulação onde a LER acometeu. Entrar com anti-inflamatório, analgésico e, lógico, procurar um profissional da área ortopédica para estar pedindo os exames e ver a gravidade. É um assunto longo, complexo. Hoje foi apenas uma explanação rapidamente sobre LER e DORT. Queria agradecer a todos e estou à disposição para mais dúvidas.